André, tu não tens que ir para lá, tens que tomar conta do teu aqui. Para trás! André, André Rui! Zé Rui! Calma, calma! Anda lá, Gustavo, anda lá, Gustavo, ganha a bola! São milhares de toneladas deste ônibus. Alex! São as caravelas portuguesas. Vamos! E a
Vai rápido, Zé Rui! Marca um gol! Isso, vamos lá! Vamos, Gustavo! Vamos, Gustavo! Vamos ver. Sandro, tens uma toalha ainda, Sandro? Onde? Não estás a marcar ninguém, Sandro? Ô, Leandro. Gustavo! Posta que pariu, Gustavo! Em cima dele, porra! Estás a olhar para o balão! Ou seja, dá cá a braçadeira! Só dá cá a braçadeira! Se é a braçadeira que está a interromper... Vitor, a bola é para a frente, vira para trás! Antecipa-te. Marca rápido. André! Tá com a bola! Outra! Vamos,
Anda, anda, boa, anda com eles, anda, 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 anda. Dar um gol de certeza, mas hoje já está. Vai marcar ali, Vai lá, João! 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 V
cabeça. Vamos, continua. Aí eu vou dar a bola.
Desculpa, mulher. Olha, Miguel, é assim que se dá a volta, Zé Miguel. Mais garra, Zé Pedro!
Anda, Diogo! É a dobra, Diogo! Põe a dobra! Está bem, está bem! Então, não, é assim, era difícil. Yes.
Oh, yeah.